Boa tarde, seja bem-vindo ao Alés. Estamos de regresso para lhe mostrar o que de melhor acontece na tauromaquia nacional. Esta semana, diretamente do Redondo, nas festas das Ruas Floridas. Connosco temos o Presidente da Câmara Municipal do Redondo para nos falar um bocadinho sobre estas festas que deixam as ruas do Redondo mais coloridas e floridas também. Muito boa tarde. É tal e qual como acabou de dizer. Estamos nas festas de Redondo e é uma oportunidade de visitar esta magnífica terra que encontra ao longo de quilómetros e quilómetros de ruas, que eu não sei precisar exatamente, a imaginação, a criatividade desta população exposta aqui durante 9 dias do 9 de agosto. E estas festas incluem também uma vertente tauromáquica muito presente aqui no Redondo? É, não nos podemos esquecer, nós, o Conselho de Redondo, tem a 4ª praça de touros coberta no nosso país, é a única numa vila e é a 3ª do Alentejo. Hoje tem um equipamento que nos permite ter uma atividade regular e durante todo o ano, uma vez que ela é coberta. E está incluída nas festas do Redondo, na corrida que se realiza no dia 7? É evidente que tem que estar, e era fundamental que houvesse uma corrida durante este período, que vai decorrer na sexta-feira, a partir das 22 horas, com 3 jovens cavaleiros, e também com a comemoração do grupo de Forcados Amadores de Redondo, que comemorou 15 anos. Eu penso que estão aqui reunidas as condições para termos um ótimo espetáculo tauromáquico na próxima sexta-feira. Eu assim espero que a praça esteja cheia e que corra, o espetáculo corra com a dignidade que merece a tauromaquia neste país, porque queiramos ou não, faz parte da nossa cultura e principalmente desta zona do interior e no Alentejo. Muito obrigado, obrigado pela nossa presença aqui também. Muito obrigado, eu é que agradeço a vossa presença e esta oportunidade que me deram de poder falar um pouco sobre Ruas de Redondo e sobre este magnífico concelho e sobre esta afição das touradas, porque eu também sou um aficionado. E então, como tal, é com muito prazer que eu recebo aqui hoje e aproveito. E uma vez que ainda faltam 5 dias para que estas festas sejam concluídas e quem nos ouvir e quem nos ver, visite o Redondo, porque tenho a certeza que saem daqui com apetite de cá voltarem novamente, porque, como eu disse no início da entrevista, vai encontrar aqui trabalhos magníficos, feitos, construídos por mãos magníficas da população de Redondo. Obrigado. Esta semana começamos o nosso programa num formato especial. Não temos connosco os habituais comentadores das corridas, mas damos um destaque aos 15 anos do grupo de Forcados Amadores de Redondo. Para nos falar sobre a história deste grupo, temos connosco o Cabo Fundador. Boa noite, Fernando Silva. Conte-nos tudo. Como é que começou este grupo? Boa noite, Catarina. É um prazer enorme o convite que me foi feito para esta entrevista, para falarmos um pouco sobre os 15 anos do nosso grupo. O nosso grupo começa basicamente num grupo de rapazes, todos da mesma idade e todos muito aficionados, e que ao longo dos tempos fomos tendo a ideia de tentar formar um grupo, porque a nossa terra, porque é que a nossa terra não tem um grupo? Nós somos bastante aficionados, gostamos disto. E foi basicamente assim que o grupo começou, com muito trabalho, como deve calcular. Começar qualquer coisa de novo não é nada fácil, porque não temos provas dadas, não temos, basicamente, que vão dizer, mas esqueceste, rapaz, as oportunidades não são tão tantas como outros grupos, mas com muito trabalho e com muita dedicação, éramos todos muito jovens, mas acho que portámos todos como homenzinhos e hoje estão aqui os 15 anos. Fui o Cabo Fundador, começámos os primeiros treinos em 98, a primeira corrida surgiu em 2000, 7 de outubro de 2000, e depois comandei o grupo
até 2005, onde tive a minha retirada e passei o testemunho, ou um antigo também cabo, que não está presente, que se chama Fernando Casimiro, que foi um extraordinário focado. Pena não ter estado mais tempo aos comandos do grupo. E em 2006 foi passado o testemunho ao João Filipe Santana. João Santana, foi com certeza difícil continuar o caminho que já tinha sido feito, ainda um início, não é? É sempre complicado, primeiro porque éramos jovens, depois porque também era um elemento fundador. O Fernando tinha sido o meu primeiro cabo, o Fernando Casimiro teve apenas 6 meses no grupo e depois apanhei o grupo numa altura em que tive que reestruturar, tive que reagrupar as tropas e depois tive como cabo desde 2006 até 2012, quando passei o testemunho ao Domingos Jeremias, aí já numa fase normal e natural. E fala-nos um bocadinho como é que foi esse caminho até esse caminho conseguirem foi... afirmar-se como grupo também. Essa afirmação já vinha do Fernando, já tinha o grupo que existia em 2006, era o grupo que basicamente que o Fernando Silva trazia, e os elementos eram basicamente os mesmos. Depois houve umas entradas, para dizer, por exemplo, o futuro cabo foi uma entrada na minha altura que como cabo. E que foi complicado também porque nós tivemos uma saída da associação, tivemos alguns problemas depois para entrar, depois entramos e depois aí foi uma altura mais, vamos dizer que a dois tempos, foi metade da minha permanência no grupo, 3 anos, basicamente fora da associação, e outros 3 dentro da associação. Depois, quando entramos dentro da associação, aí as coisas foram fluindo por si, apareceram mais corridas, apareceu mais rapaziada, e as coisas foram de uma forma natural. Acabei por sair e passei o testemunho ao Domingos Jeremias. E vamos já de seguida continuar a história do Grupo de Forcados Amadores de Redondo, com o cabo atual e com o futuro cabo. Mas antes disso, mostramos-lhe o resumo das corridas da semana. A Corrida de Tours, integrada nas festas das ruas floridas de Redondo, ficou marcada pela lutação esgotada e pela mudança de cabo do Grupo de Forcados Amadores de Redondo. Marcos Bastinhas abriu a noite lidando um touro algo reservado da ganadaria de São Martinho, o que tirou um pouco de brilho à sua lide, onde os momentos mais brilhantes foram vistos na forma como preparou as sortes, com primorosa e emocionante brega. Deixou ferros de boa nota e mostrou empenho e vontade de triunfar. Domingos Jeremias, em noite de despedida de cabo dos amadores de Redondo, que fardaram antigos e atuais e que atuavam em solitário, pegou o primeiro da noite, à primeira tentativa, numa pega brindada à sua rapaziada. Seguiu-se um momento de passagem de testemunho para o novo cabo da Formação da Terra, Hugo Figueira, forcado com provas dadas, é a partir de agora o novo cabo deste grupo alentejano, que completa este ano 15 anos de existência. João Telo Júnior teve uma grande atuação no seu primeiro, uma lida onde esteve por cima do seu oponente, de ferros de grande nota numa lida em crescendo rematada com 2 ferros, a pedido do público, sendo o último um violino que agradou bastante às bancadas, que a noite de festa se encontrava totalmente esgotada. Sérgio Mataloto executou à primeira tentativa a segunda pega da noite. Miguel Moura apresentou-se no Redondo depois de, na noite anterior, ter obtido grande triunfo na Praça de Touros do Campo Pequeno. Infelizmente, o mesmo não aconteceu na lide do seu primeiro. Mário Pinto, esse pequeno grande forcado já retirado, pegou o terceiro da noite, numa grande pega, ao primeiro. O manso encastado lidado por Marcos Bastinhas permitiu-lhe uma atuação com momentos positivos, que terminou com 2 pares de bandarilhas. O forcado Rui Grilo executou a pega da noite. João Telo Júnior lidou em quinto lugar o touro mais pesado da corrida, com 580 kg. Uma lide positiva a um touro que pedia contas, terminando mais uma vez em bom plano com o tradicional violino. Luís Moura pegou apenas à terceira tentativa, executando rija pega, da qual saiu bastante combalido. Miguel Moura lidou o último da noite num touro sério que pedia contas. Não se privou esforço e desenvolveu uma lide cheia de valor e valentia. Hugo Figueira fechou a noite e executou a sua primeira pega na condição de cabo. Uma rija pega à primeira tentativa. Esta crónica é da autoria de Erlander Coutinho.
Abiúla, 2 de agosto, Rui Fernandes e Alfandi defrontaram-se no mano a mano, que contou com lutação esgotada. Rui Fernandes destacou-se na lead do segundo do seu lote. Causou impacto junto das bancadas, numa boa atuação proporcionada pelo toiro, que melhor serviu em comportamento e apresentação. No terceiro do seu lote, chamou a dividir consigo o tércio de bandarilhas, o rejuneador Sebastião Penherrera, numa lead marcada pela alegria e ritmo. Montemor protagonizou uma boa pega à primeira tentativa pelo focado Filipe Mendes. Luís Valério e Frederico Caldeira pegaram à terceira tentativa. Alfandi fez as delícias do público com o seu toreio variado e baseado em capote e bandarilhas. Entusiasmou o público nas bandarilhas com o sempre apreciado violino. Rui Fernandes e Alfandi saíram em ombros numa tarde em que, para além dos artistas, se destaca a organização do evento, que pelo segundo dia consecutivo conseguiu preencher 3 quartos de lotação daquela que é a mais antiga praça de touros do país. E continuamos agora então a história do Grupo de Forcados Amadores de Redondo, que este ano comemora 15 anos e connosco temos o cabo atual, Domingos Jeremias, que vai fazer a sua despedida no dia 7, na corrida integrada nas festas das Ruas Floridas. Vai ser uma despedida com certeza muito sentida. Boa noite, Catarina. Boa noite. Não tenho qualquer dúvida que vai ser uma despedida muito sentida. Mais que não seja porque fui um dos fundadores, juntamente com o Cabo Fernando Silva e o Cabo Pepe, que dos fundadores foram 15 anos. 15 anos onde muitas histórias, muitas tardes de glória, outras de tragédia, mas sempre com muita união e com muito espírito, e é com muita amizade e com muita união, é o que até hoje levamos. E desde sempre foi sempre o nosso lema, era união, garra e vontade. E é isso, por isso tudo o que se passou ao longo desses anos vai se resumir agora a uma despedida. Certamente vai ser muito sentido, assim, vai-me custar muito. E do tempo em que foi cabo do grupo, quais são as memórias que ficam e qual foi o caminho que foi traçado? Quando o cabo Pepe passou o grupo, foi uma altura de transição, onde tínhamos os forcados mais antigos, quando tinham feito 10 anos já no grupo e estavam já alguns de saída. Eu apanhei um grupo, também tive que sofrer alguma reestruturação, no qual tive que apostar muito na malta nova para podermos seguir com o grupo em frente. Foi mesmo preciso criar uma grande amizade dentro do grupo, começar a dar uma formação aos miúdos, no qual tive a ajuda dos antigos elementos para que isso acontecesse, e só assim, dessa maneira, é que conseguimos estar aqui hoje e vimos comemorar os 15 anos. Tivemos, durante esses anos que fui cabo, tivemos algumas praças importantes no qual nos deu muito gosto em ir. Por exemplo, fomos a Reguengos, foi uma das praças que sempre quisemos ir e nunca, nos anos nunca tínhamos sido convidados. Foi corridas que nos marcaram. E tivemos outras coisas que até hoje nos fazem sentir bem, que é conseguimos dizer que conseguimos honrar a jaqueta do nosso grupo e o nome da nossa terra sem nunca termos envergonhado ninguém. Somos um grupo pequeno, mas sempre demos provas que estamos cá para bem e para continuar. E a escolha do próximo cabo, como é que foi feita? Ainda bem que toca nesse assunto, porque foi uma situação... Hoje tivemos uma escolha de cabo. Ao princípio foi errar toda a gente erra. E eu tomei uma decisão errada, que foi levar a votos a votação, no qual tinha um miúdo muito novo, e com pouca experiência para ser cabo, que era o Júlio Suzano. Foi uma escolha que não foi a mais acertada e assumo o erro foi da minha pessoa em ter posto a votos. Quando cheguei à conclusão que não era a pessoa indicada e que não podia deixar essa pessoa no comando do grupo, eu, juntamente com outros membros do grupo, todos fundadores, decidimos que tínhamos que apostar noutra pessoa, porque não era a pessoa indicada que nós confiávamos para deixar à frente do grupo. Foi então decidido o forcado Hugo Figueira, por ser a pessoa, o elemento mais antigo no grupo e com mais capacidades para ser cabo. E connosco temos também o futuro cabo do grupo Forcados Amadores de Redondo, Hugo Figueira.
Este é com certeza um grande desafio, mas um desafio que pensa estar à altura, senão não teria sido escolhido. Olá, boa noite, Catarina. Sim, é um desafio. Estou à altura, vou aceder para estar. Tenho aqui já daqui há 8 anos no grupo, sempre dei tudo por tudo, sou da escola do grupo de formação, desde sempre. E vou agarrar o compromisso com unhas e dentes e ser o melhor. E com certeza que como futuro cabo tem objetivos para o grupo? Tenho alguns objetivos formados, espero na próxima temporada iniciar esses objetivos, pisar praças importantes, estar à altura dos compromissos e honrarmos a nossa jaqueta e defender o nome da nossa terra, o Dom. E o dia 7 com certeza que já deixa algum nervoso e alguma ansiedade? Um pouquinho, como tudo, é uma corrida importante, vai marcar a história do grupo. Uma corrida cheia de emoções, mas vamos estar à altura com certeza dela e vai correr tudo bem, vamos estar por cima. E damos então por terminada a nossa entrevista com os antigos, atual e futuro cabo do Grupo de Forcados Amadores de Redondo. Muito obrigado, foi um prazer tê-los aqui connosco. Obrigado. O prazer foi nosso, obrigado por terem estado aqui a entrevistarem-nos. Quanto que eu vou aproveitar para agradecer, já que está-se a aproximar a hora da despedida, para agradecer a todos aqueles que durante o meu período que fui cabo me ajudaram e estiveram sempre comigo. E aproveito também para o Figueira, desejar tudo de melhor para o Figueira e contar sempre comigo e com todos os elementos fundadores na sua gestão do grupo. Esta semana fomos conhecer o remodelado Coliseu de Redondo e ainda o trabalho desenvolvido pela Associação Tauromáquica Redondense. E como não poderia deixar de ser, temos um destaque especial para as ruas floridas do Redondo. Fique com as notícias da semana. Enquanto vice-presidente da Câmara Municipal do Redondo, penso que seja a pessoa indicada para nos falar sobre a recuperação que aconteceu aqui no Coliseu do Redondo e que o transformou neste Coliseu tão agradável hoje de poder receber eventos taurinos. É verdade, estamos num espaço que foi construído em meados dos anos 50 pela população de Redondo. Depois de muitos meses de trabalho, patrocinado por alguns lavradores, pessoas que realmente mais ricas e ligadas à agricultura, mas que as próprias pessoas que trabalhavam para esses chamados lavradores davam o seu trabalho, muitas vezes até mesmo aos fins de semana e depois do seu horário normal de trabalho, juntavam-se em grupos e puseram esta obra de pé. No final dos anos 90, a coisa de género já era bastante visível e às tantas teve que ser interdita a prática da tauromaquia aqui, porque a praça já não reunia um mínimo de condições e havia que alugar praças desmontáveis. Isto é a Praça de Torres, onde estamos, o Coliseu de Redondo, é propriedade da Santa Casa Misericórdia do Redondo. A Santa Casa Misericórdia do Redondo não tinha verbas para fazer face à recuperação da praça e daí a Câmara ter-lhe proposto, portanto, ser a Câmara a avançar com um projeto para a recuperação da praça. A Presidente da Associação Tauromáquica Redondense, para nos falar sobre os espetáculos e sobre a intervenção que a Associação tem aqui também nas festividades que acontecem no Coliseu. Esta Associação nasceu de um convite do Grupo Forcados Amadores do Redondo. Logo que souberam aí que se perspectivou esta grande alteração, como o vice-presidente da Câmara já referiu, e convidaram uma série de pessoas para assumirem, no fundo, a direção destes espetáculos, pessoas essas que aceitaram, algumas delas já saíram, outras cá estão, outras entraram. A Associação vai fazendo sempre aquilo que melhor pode e consegue, sempre a favor da tauromaquia. Da tauromaquia não só do Redondo, mas da tauromaquia nacional, porque as nossas corridas e todos os eventos que temos feito aqui têm sido, graças a Deus, falados a nível nacional e têm tido um grande impacto em todo o meio tauromáquico. Portanto, é esse o objetivo desta associação, é fazer sempre mais e melhor a favor da tauromaquia nacional.
quero ir para o altinho que eu daqui não vejo bem. Quero ir para o altinho que eu daqui não vejo bem. Quero ir ver do meu amor se ele adora mais alguém. Quero ir ver do meu amor se ele adora mais alguém. Se ele adora mais alguém, se ele me ama a mim sozinho. Se ele adora mais alguém, se ele me ama a mim sozinho. Que eu daqui não vejo bem. Quero ouvir para o altinho que eu daqui não vejo bem. Quero ouvir para o altinho. Se foi aos Tours esta semana, no Redondo ou em Abiúl, já sabe, pode reconhecer-se na nossa rúbrica Gentes da Festa. Torime, interrimo ad appare Torime, ameno, ameno, lanciremo Torime, ameno, o mandare in terra vi ameno, timere, timere, manciro. Amen. Ao Redondo, não poderíamos deixar de conhecer a Adega Cooperativa de Redondo. Fique com a nossa rúbrica A Conversa Com. Esta semana, na nossa rúbrica A Conversa Com, viemos até à Adega de Redondo, sponsor da Corrida de Touros que se realiza no dia 7, integrada nas Ruas Floridas do Redondo, e connosco temos o enólogo da Adega de Redondo, que nos vai falar um bocadinho sobre os produtos e sobre esta adega. A Adega de Redondo é uma empresa vitícola, vitivinícola, muito importante da região, que se caracteriza por receber uvas de cerca de 200 famílias aqui de todas da zona e é produtora de marcas que nos orgulham muito, que são referência no mercado, como o Porta da Ravessa, que toda a gente conhece, o Real Lavrador e outras marcas como as Reservas, o Anta da Serra, que hoje estamos a desenvolver e que cada vez têm mais expressão no mercado.
Sendo referência, é porque, de facto, nos últimos anos temos conseguido afirmar a qualidade dos nossos vinhos, sempre numa estratégia de uma boa relação qualidade-preço e ao encontro do gosto do consumidor, e essa estratégia tem dado os seus frutos, os seus sucessos, que nós vamos vendo de ano para ano. Já falou de alguns produtos. Que outros produtos é que a adega tem para oferecer? Nós hoje em dia, cada vez mais, quisemos sustentar aquilo que são as grandes marcas, como a Porta da Ravessa e o Real Labrador, como eu falei, em que nós temos brancos, tintos, também temos um rosé, e cada vez mais, face também das melhorias que temos tido na vinha, com a introdução de algumas novas castas, com a melhoria das castas que existiam, com a melhoria das práticas culturais, nós temos conseguido também diversificar. Lançamos, com muito sucesso nos últimos anos, o Reserva da Adega, portanto, o Reserva ACR. Criamos também o Porta da Ravessa Reserva, que também tem tido um sucesso de vendas grande, sempre procurando nichos diferentes de consumidores que procuram estes vinhos de gama média, gama média alta, a um bom preço. Esse tem sido sempre o nosso chavão, e que vão procurando vinhos também com um caráter mais inovador, mais novo, mais atraentes do ponto de vista de consumo. Na reta final do nosso programa, é a altura de lhe mostrarmos a agenda taurina da próxima semana. Fique com os cartéis e já sabe, aponte as melhores datas. No dia 22 de agosto, a Pova do Varzim recebe uma corrida de touros com a presença de Vítor Gonçalves, Sónia Matias, Ana Batista, Gilberto Felipe, Sebastião Penha Herrera e Mara Pimenta. Pegam os forcados amadores de Alcochete e Coruche, touros das ganadarias José Luís Vasconcelos e Sousa de Andrade. Também a 22 de agosto, em Santana da Serra, atuam os cavaleiros Joaquim Bastinhas, Tito Semedo e Sofia Santos Semedo. Pegam os forcados amadores de Cascais e Beja, touros das ganadarias Varela Cruz, Mata o Demo e Ferro Fernando Santos. Em Viana do Castelo, integrada na primeira semana taurina, acontece a 23 de agosto uma corrida de touros que conta com a presença dos cavaleiros Rui Salvador, Marcos José, Ana Batista, António Brito Paes, João Moura Caetano e Joaquim Brito Paes. Pegam em solitário os forcados amadores de Santarém, touros das ganadarias Brito Paes e Paulo Caetano. Chegámos ao fim do nosso programa, mas antes de terminar temos um recado para lhe dar. O nosso programa passará agora a ser emitido na Local Visão, procurando assim abranger um maior número de público e estar disponível a todos os aficionados. Contamos consigo, quartas, quintas e sextas, às 15h30 e 21h30 e ainda ao sábado, às 9h30. Já sabe, não falte porque nós contamos consigo. O nosso programa passa também a ter um novo nome e a chamar-se Solitoiros. Nós contamos consigo, até à próxima semana.